Pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 13 de agosto de 2020. Vamos trabalhar com a disciplina de Redes e Computadores 2, curso de Tecnologia em Sistemas para a Internet, UTFPR, Campus Guarapuava, Paraná. Bom, nesse vídeo nós vamos continuar utilizando esse laboratório. Se vocês puderem configurar e reproduzir no computador de vocês esse laboratório. Eu fiz aqui um endereçamento IP diferente de anteriormente. A intenção é a gente não acostumar com os mesmos endereços IPs, até porque quando precisarmos aí trabalhar com ambiente de produção, futuramente a gente não acaba se acostumando com os mesmos endereços IPs. Aqui eu fiz uma rede 180/16 para os servidores e 209/24 para as estações aqui embaixo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou criar dois domínios. Vou criar um domínio guarapuava.pr.gov.br, onde eu vou gerenciá-lo no DNS1 e servidor Web 1. E vou criar um domínio para o distrito de Entre Rios, guarapuava.pr.gov.br, onde eu vou gerenciá-los no DNS2 e no servidor Web 2. Vou desenhar aqui para ilustrar melhor. Então, nossa situação aqui é a seguinte: imagine que nós estamos trabalhando na prefeitura de Guarapuava e nós teremos aqui o DNS1 e o servidor Web 1. Vamos configurar o domínio no servidor DNS1 e vamos configurar a página no servidor Web 1. E logo depois nós vamos, na sequência, já configurar um subdomínio para Entre Rios. Aqui nós, Entre Rios, nós teremos o DNS2 e o servidor Web 2. Primeiro passo, vamos fazer Guarapuava com pr.gov.br, que é Guarapuava, Paraná, Governo, Brasil, né? Então esse vai ser o domínio principal nosso. Esse aqui vai ser o nosso DNS raiz, vai ser o DNS1. E na sequência, configuramos daí o subdomínio com entrerios.guarapuava.pr.gov.br. Só para a gente ilustrar aqui, né, o desenho não precisa ficar bonito, só para a gente ter uma ideia. Então o DNS1 vai delegar o subdomínio Entre Rios para o DNS2. Ok? Então vamos fazer a configuração. Na verdade, o que que tem de novo aqui? A gente já fez essa configuração parecida antes, né, uma configuração parecida. Haverão algumas coisas que vamos fazer aí no, durante a hora que a gente alterar o bind ali para fazer, ó, essas configurações, e vamos incluir depois, de pronto, vamos incluir um segundo domínio aqui para a gente, num ambiente existente, para ver o que acontece. Então vamos lá. Servidor DNS1 vou configurar aqui, ó, domínio de guarapuava.pr.gov.br. Só relembrando aqui que antes de começar o vídeo já deixei todos esses dispositivos endereçados já, então eles já estão conversando entre si na camada 3, o roteamento já está ok. Já fiz o teste do ping com eles, aqui está funcionando perfeitamente. Camada 3 a gente não precisa se preocupar. Agora vamos para as camadas superiores. Então, DNS1, nós vamos fazer aqui no DNS1 a configuração do domínio guarapuava.pr.gov.br. Vamos fazer uma entrada de zona aqui, zone guarapuava.pr.gov.br. Type master, esse aqui é o servidor mestre. O arquivo vai ser db.guarapuava.pr.gov.br. Aqui já deve funcionar essa entrada de zona. Agora vamos fazer o arquivo em que tem as informações do domínio, que é o db.guarapuava.pr.gov.br. Origin guarapuava.pr.gov.br. TTL aí uns 30 segundos para caching. Start of Authority, vamos colocar. Aqui vamos mudar um pouco, vamos colocar o root. Quem quiser entrar em contato com a prefeitura. Aqui são os temporizadores entre master e slave. Vamos delegar o domínio para a máquina root. A máquina root tem um endereço IP 180.0.100. Podemos deixar um segundo nome aqui para essa máquina, que é o DNS1 mesmo, a gente já está acostumado a colocar o nome da máquina. Só colocar um CNAME. Root já deve estar funcionando, que essa configuração aqui a gente já sabe fazer, né? Então vou reiniciar o bind. Vamos
Posso verificar o arquivo de log. Aqui um comandinho novo para a gente verificar. Name de check conf-z. Então digo para ele verificar a configuração de zona. Aqui o arquivo, aqui a zona Guarapuava está carregada. Certo? Então funcionou certinho. Aqui o DNS cache, como ele está só endereçado, ele ainda não está configurado, né? Então se eu chegar aqui no notebook, também não está configurado o notebook na camada de aplicação, vou configurar agora. No caso do DNS, eu altero resolve.conf para ele buscar um DNS cache. O DNS caching é o 209.0.0.99. Então está aqui o DNS cache 209.0.0.99. Salva essa informação. Se eu fizer aqui perguntando diga Guarapuava pr.gov.br quem é o name server, qual a máquina do name server, não tem a resposta. Isso acontece porque no wirelog syslog, se a gente der uma olhadinha aqui, tem um problema, na verdade. Olha, tenta resolver, né, vários endereços IPs diferentes. Esses endereços IPs diferentes aí a gente sabe quem são. Cat barra, vou listar esse arquivo aqui para vocês relembrarem. Bind db.root. Aqui estão os root servers. Então a gente não tem root servers, nosso DNS raiz é o DNS1. Então vamos remover esse arquivo e vamos criar o nosso próprio root server, nossa própria entrada de root server, que vai ser tudo que for para a internet em INS root Guarapuava pr.gov.br.root.guarapuava.pr.gov.br. ponto em address 180.0.0.100. Agora sim, restart o bind, reiniciei, vou deixar listando ali para ver o que acontece. Ó, okay, o bind está rodando, beleza. Notebook vai fazer uma consulta agora, também não funcionou. Por quê? Porque no valid DS, o DNSSEC não é válido. Então, não tem problema, vamos lá. Vamos desabilitar o DNSSEC, não é o nosso objetivo trabalhar com ele agora. Named.conf.options tem essa informação. Aqui deve estar como automático, vamos colocar para desabilitar, vamos colocar no. Reinicia o bind e agora vai funcionar. Então a hora que eu mandar um dig aqui para o notebook, ele vai dizer o seguinte, ó. É o name server que responde por esse domínio, é a máquina root está na 180.0.0.100. Fazer mais uma pergunta aqui, vamos perguntar se ele sabe o endereço IP da máquina DNS1 Guarapuava. Ele sabe o endereço IP, 180.0.0.100. Agora vou adicionar aqui, bom, DNS para Guarapuava já está ok, agora vamos adicionar a filial aqui, digamos que o distrito de Entre Rios também tem, não é filial, perdão, né, um subdomínio para o distrito de Entre Rios. Então vamos lá. Vamos fazer uma entrada de zona aqui no local. Zona Entre Rios. Guarapuava. pr.gov.br. Type master. File db. Entre Rios. Guarapuava. pr.gov.br. Salvou. Beleza, então tá, já está em mãos aqui. Agora vamos fazer o arquivo de zona. Então o arquivo de zona é barvar log barvar cache bind db.entre rios.guarapuava.pr.gov.br, cifrão origem entre rios.guarapuava.pr.gov.br. TTL 30 segundos, esse valor aqui eu estou estipulando, né, arroba insoa, aqui eu vou colocar root também, ó. Digamos que é a agrária que está gerenciando esse domínio, e aqui eu coloco arroba ins root, daí root in a, coloco o endereço IP que é 180.0.181.101. Posso colocar aqui DNS2 também, ó, que é a máquina 2, DNS2 in cname root. Muito bem. Já deve estar funcionando, vou reiniciar o bind aqui. Beleza, já tenho Guarapuava e Entre Rios funcionando também.
Vamos dar um name de check conf aqui para ver como que é. -z para ver se carregou entre rios, carregou. Beleza, está rodando também entre rios. Agora posso fazer aqui uma consulta. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Quem que é o name server de entre rios? Notem que não tem resposta, né? A gente não sabe quem que é o name server. Por que aconteceu isso? Porque o cache vai lá e consulta o raiz. O raiz é o DNS1, mas o DNS1 não tem nenhum vínculo com o DNS2. Vamos fazer esse vínculo agora. Então, vamos editar aqui o arquivo com a entrada de zona e os domínios. Cache bind db. Vou delegar o domínio entre rios para outra máquina. Então, entre rios. INS. root.entrerios, note que o nome dessa máquina eu coloquei lá como root também, né? Entre rios em address 180.0.181.101. Agora sim, agora esse aqui é o chamado glue record. Então glue record são duas entradas no DNS, dois registros do DNS ali que permitem a gente delegar um domínio de uma autoridade, de um master para o outro master. Então aqui ó, Guarapuava carregou, aqui não precisa mexer, já foi, ele já aceita, né, o domínio. Agora posso rodar novamente aqui, vocês vão ver que vai ter a resposta. Claro que ele tem uma resposta positiva aqui porque o cache passou ali de 30 segundos possivelmente. Se o cache ele armazenasse uma resposta negativa ali, ele estaria ainda a resposta negativa até expirar o cache. Tá pronto, aqui a gente já tem os domínios funcionando. Se eu quiser perguntar aqui qual que é o endereço IP do DNS2, né, que é essa máquina aqui, ó, DNS2 entre rios, vai vir aqui o endereço IP, ó, CNAME, e o endereço IP 180.0.181.101. Agora nós temos ali as duas páginas para configurar. Então essas duas páginas eu vou deixar no próximo vídeo, daí a gente vai fazer uma configuração adicional aí. Obrigado a todos pela atenção, até o próximo vídeo.